Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealidade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, promover o progresso econômico, social, cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra,
cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são conferidas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico e social do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso cultural, econômico e social do povo santomense e defender com toda a lealdade as funções que me são confiadas. Obrigado. Por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico e social do povo santomense e defender e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealidade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra,
cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha hora, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha hora, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade a dedicação às funções que não são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar toda a lealdade e dedicação às funções que me são confiadas. Juro, honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso social e econômico do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação às funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis,
defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, pela minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social, cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação às funções que me são confiadas. Por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas. A seguir, prestarão juramento nos termos já referidos os senhores deputados que vão substituir os deputados eleitos que, por impedimento legal, não puderam prestar juramento nesta sessão. Convido os senhores deputados Dionísio Fernandes Leopoldino, Naide Zilda Lopes Veloso e Sebastião Pires dos Santos do Nascimento. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que são confiadas.
Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo santomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções confiadas. Juro, por minha honra, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis, defender a independência nacional, promover o progresso econômico, social e cultural do povo são-tomense e desempenhar com toda a lealdade e dedicação as funções que me são confiadas.